Passa um pouquinho. Thank you.
Onde é que vou escutar agora com essas coisas a rodar? Lá em cima ficou lá em topo. Um bloco. Um bloco? Bonito. Thank you.
É, dói. Oi? O pulso dói. Foda-se. É que eu tô com a colher pequena, é o costume, né? Quase mais falta já, né? Pois não. A de loja não corta, né? Ah, bota uma andamizinha aqui.
Preocupado!